O governo precisa investir efeito direto acesso à educação, na economia e na política. Secretário de Estado da Comunicação Social, Espírito de Assemenes, na Beira, representa a Secretária de Estado de Igualdade, Adeden. Timor-Leste precisa investir para feito Cira Liuliu e a área importante Cira Nessan, educação, economia, no política. No efeito, Cira Vila desempenha Cira no papel, onde luta para igualdade de gênero e a Railaran. Espírito Atolia Hirakne e a âmbito celebração Loro Mundial Feto e a Loro Nualo Fulan Março, né? E a Ministério do Negócio Estrangeiro na Cooperação, o tema Investe e Afeto Acelera Progresso. Para garantir e acelerar o processo na sociedade, é preciso garantir que as mulheres tenham acesso igualitário e oportunidades educacionais, econômicas, políticas e outras. Significa criar ambientes seguros e inclusivos, onde possam prosperar, alcançar seus sonhos. Significa também desafiar e romper todos os estereótipos de gênero e as normas sociais que limitam o seu crescimento e desenvolvimento. Hoje, mais do que nunca, é crucial que nos unamos em prol da igualdade de gênero e empoderamento das mulheres. Todos nós temos um papel de desempenhar nessa jornada, sendo agentes de mudança, defensores da igualdade e aliados na luta pela justiça e pelos direitos das mulheres. Espírito Simena Chatutan precisa lá com discriminação, onde foi oportunidade de ver a Nessa Bafeto, também afetamos e a habilidade na capacidade onde desenvolve a nação. Quando investimos nas mulheres, estamos a investir no crescimento econômico, na inovação e na sustentabilidade. Estudos diversos mostram que as empresas e os países que promovem a igualdade de gênero e dão oportunidades iguais para homens e mulheres podem prosperar mais do que aqueles que não o fazem. As mulheres são uma fonte poderosa de talento, de habilidades que, devidamente aproveitadas, podem impulsar o progresso e o desenvolvimento de todas as áreas. Além disso, investir nas mulheres significa investir na educação e no empoderamento da próxima geração. Mulheres educadas têm mais hipóteses de encontrar empregos de qualidade, de liderar iniciativas de mudanças e inspirar outros no seu redor. Quando uma mulher é capacitada, ela não é só melhor a sua própria vida, mas também a vida da sua família, da sua comunidade e até mesmo do seu país. E a celebração né, cada embaixada na Bahia existe Timor-Leste, representa feito Cira, apresenta Cira Nihahan local, no Mos dança tradicional, tuir ida ida minha cultura. E a cerimônia no Mos marca a presença do seu presidente da República, onde coco sabor russi Nihahan tradicional, Cira Nebe prepara russi cada embaixada e a Timor-Leste. Luciano Moral, Agostinho da Costa, Gemen.